Eleições 2022. TRE realiza transporte das urnas que serão utilizadas no segundo turno. Escola do Legislativo e Fundat promovem curso de atendimento humanizado na área de turismo. A lei que proíbe a distribuição de canudos plásticos no estado é o destaque da agência de notícias Alese. E veja também, estudantes do Ateneu Sergipense visitam a TV Alese. Esses e outros assuntos você acompanha a partir de agora, no JA Segunda Edição, que está só começando.